try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange, yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession, all in his possession. You got the retention, I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, oh! You could try to play it, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place. I wanna be first, work till it hurts. Dehydrated thirst till I'm in a hearse, oh! High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, I'ma break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives, you create thoughts. Never waste time, you got one shot. You got one life, better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5, no mean boss. Just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place. I wanna be first, work till it hurts. Dehydrated thirst till I'm in a hearse, oh! High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, I'ma break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives, you create thoughts. Never waste time, you got one shot. You got one life, better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5, no mean boss. Just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change time. Fala rapaziada, fala pessoal, sejam muito bem-vindos, tá? A mais um vídeo do canal. Família, é o seguinte, hoje eu vou trazer essa build de manopla, tá? A manopla dos ancestrais. Vou mostrar aqui todos os trajes, todos os atributos, todas as armas, todas as habilidades que eu utilizei pra tá deixando essa build aqui insana, tá? Buildzinha excelente aí. Claro, você pode tá jogando ali no difícil, no muito do difícil. Conforme você for treinando, você for se adaptando aí ao formato da build, você vai conseguindo fazendo de boa aí, derrotando todas as máquinas, tá? Então, rapaziada, já deixa aquele like monstro, já fortalece a gente aí. E se você for novo aqui no canal, já se inscreve aí pra você não perder mais nenhum conteúdo. Então, vamos embora. Então, o traje que eu escolhi pra gente aqui vai ser o Guerreira Nora, tá? Porque vai aumentar o seu limite de concentração. É, você vai ter também um bônus de consumo, vai estar reduzindo, tá, o seu consumo ali de concentração. E você também recupera muito mais rápido a sua concentração, tá? Então, é um bônus perfeito aí, tá? É, a gente também tem regen de vigor. Quanto mais rápido o seu vigor voltar, melhor, porque isso vai ajudar bastante ali você tá conseguindo usar a habilidade da manopla, tá? É, ataque distância furtivo, só se você for atacar pela primeira vez ali que vai ser importante pra gente. Mas caso contrário, depois que você entrar em combate, aí já não vai ser mais utilizável, porque você vai perder esse bônus, tá? Você mesmo vai ter o bônus da build, vai ser focada na manopla.
Esse ataque pesado aqui também não vai ser importante pra gente, tá? Que é armas pesadas, é aquela arma que você consegue utilizar quando você destrói de alguma máquina, tá? E a gente também tem um ataque furtivo, que vai aumentar o dano ali. Quando você tiver furtivo, seu primeiro ataque tiver furtivo, você vai dar um pouco mais de dano, mas dificilmente a gente vai utilizar isso aqui, tá? E também tem o mestre de impulso de bravura, beleza? Então, rapaziada, é o seguinte, pra você tá conseguindo esse traje, tá? Você tem que estar um pouco mais avançado, você tem que vir aqui na arena, você vai falar com o NPC da arena e aqui vai ter algumas atividades, tá? Que é onde você vai conseguir trocar por medalhas, tá? Você vai falar com ela e você pode ver aqui que tem vários tipos de desafios, que aí você, enfrentando o desafio, você consegue certas quantidades de medalha. Então, você conseguindo fazer, você vai voltar no outro NPC que fica praticamente do lado, vai ali trocar suas medalhas que você ganhou lá na sua arena, e aí é só você vir aqui e trajes, tá? E aí você compra o seu traje de guerreira trovejante Nora, e aí é só ser feliz, beleza, rapaziada? Então, eu vou deixar a localização aqui caso você tenha alguma dúvida, vai ser aqui na arena, tá? É próximo aqui do Memorial do Bosque, não tem erro, beleza? E o arco que a gente vai usar, tá, rapaziada, como secundário, praticamente é pra gente aplicar uns efeitos ali de gelo, pra gente conseguir travar o NPC, pra gente tá conseguindo utilizar a nossa manopla, vai ser o Flagelo do Sol. Eu tenho esse arco aqui no canal, eu ensino como vocês conseguirem pegar, tá? Vou deixar aqui na descrição depois. Esse arco aqui é excelente, tá, rapaziada? A gente tem chance de fragilidade instantaneamente, tá? Assim que você aplicar, você tem uma porcentagem de aplicar o efeito e o NPC congelar. Você tem dano de agilidade nesse arco, você tem dano de super puxada, você tem dano de velocidade de recarga, você também tem dano em inimigos aéreos, tá? Todo inimigo que for aéreo, você vai aplicar 40% a mais de dano. Então, rapaziada, esse arco aqui é muito bom porque ele pode ser útil aí para várias formas, tá? Você tem munição de fogo, de gelo, de ácido. É um arco excelente, beleza? Então, caso tiver alguma dúvida, tá? E também nas bobinas aqui, eu tenho tudo que aumenta o dano de acúmulo de gelo, tá? Eu tenho dano de gelo ali com mais 15. Eu tenho dano de gelo com mais 12. Eu tenho 2 de 15 e 3 de gelo que eu utilizei nessa build aqui, beleza? Caso tiver alguma dúvida, só deixar aí nos comentários aí, tá? Depois eu vou ter que trazer aqui pro canal aonde você consegue essas bobinas aqui, tá? Então, fica ligeiro aí, já se inscreve pra você não perder esse vídeo depois. E a nossa arma principal, tá, rapaziada, que a gente vai utilizar vai ser o Retorno dos Ancestrais, tá? Essa manopla trituradora lendária. Pra você tá conseguindo ela, primeiramente você vai ter que fazer todas as ruínas de relíquias, tá? Não são bastante, são apenas 9. É bem rápido, é bem fácil. Eu tenho um vídeo aqui ensinando como você fazer todas, tá? Depois eu vou deixar aqui na descrição. É um item que você ganha ao você finalizar todas as ruínas. Então, rapaziada, pra nossa build de hoje, a nossa arma principal vai ser essa manopla, porque, cara, pensa numa arma gostosa de se jogar. Claro que você no começo ali você vai treinar, né? Você vai tá aprendendo a utilizar ela. Só que aí a gente tem, né, nos atributos dela, que vai ajudar bastante ali na nossa build. A gente tem chance de acerto crítico, a gente tem laceração de componentes, né? A gente tem dano de concentração. Isso é muito útil porque vai combar com o nosso traje. Então, por isso que essa arma é muito apelona. A gente tem 65% de velocidade de puxada. E a gente ganha mais 25% de dano de agilidade, tá, rapaziada? Então, e fora que libera também 5 espaços de bobinas. Então, eu coloquei dano de longa distância. Eu tenho 2 mods ali de 15% cada um, tá? Então, mostrando aqui, ó. Eu tenho também 2 mods de dano de longa distância de 25%. Então, vai ser muito, né? Vai ser muito dano de longa distância. Lembrando que você sempre tem que estar de 30 ou a mais, né? Ou mais longe, para você conseguir aplicar esse dano todo aí. E a gente também tem um mod de dano de inimigo eletrocutado, porque quando ele estiver no estado de choque, como a manopla tem um efeito de choque, a gente aplica mais 18% de dano em qualquer máquina que tiver com efeito de choque, beleza? Então, essa aqui vai ser a nossa manopla do Ancestral.
Uma habilidade que a gente vai estar utilizando, vai estar em caçadora, vai ser o mestre de ataque à distância, que é o impulso de bravura, tá? Ela tá no nível 3, então a gente vai causar mais dano aí de ataque à distância. A gente vai ganhar um dano aí de até 60% e a gente recupera um vigor de arma até de 200%. Você também recupera a vida, tá? Para cada ataque você consegue aí uns 10%. E dano de técnica de arma a gente ganha 40%. Outra habilidade que não pode faltar, que você vai precisar utilizar, tá? Vai estar em sobrevivente. A gente vai utilizar o triturador triplo, tá, rapaziada? Você só consegue utilizar essa habilidade em manoplas, tá? Então, você pode até liberar ali na sua árvore, mas você só vai estar utilizando nas suas manoplas. É uma que é muito importante, porque é onde a gente vai conseguir aplicar aquele dano todo, beleza? Então, rapaziada, essa aqui foi a nossa build de manopla, tá? Uma buildzinha excelente. Lembrando que para você conseguir essa manopla, você tem que fazer todas as ruínas, tá? Eu tenho aqui no canal como você fazer todas as ruínas, tá? Então, depois eu vou deixar o vídeo aqui na descrição. Eu espero que você tenha gostado dessa build. Essa build também é muito apelã. Claro, eu tenho uma build muito mais forte e muito mais apelã, que é a build de furtividade. Só pra gente não ficar naquela mesmice, ficar jogando sempre com a mesma build. Então eu vou trazer outras builds aqui também. A gente vai fazer o teste pra ver se ela é eficiente aí nas dificuldades mais altas, beleza? Então, família, eu espero que tenham gostado. Essa aqui foi mais uma build aqui no canal, tá? Deu trabalho pra tá fazendo essa aqui, porque até pegar todos os itens, até farmar tudo. Então, rapaziada, fortalece a gente aí no like, isso ajuda muito. E caso você for novo aqui no canal, você já se inscreve pra você não perder mais nenhuma build, beleza? Então, rapaziada, fica todo mundo com Deus, tá? Forte abraço, tamo junto. E é nóis, família, só agradece. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester.